Bem-vindos ao Bulldog Nerd! A gente foi conferir o game Yakuza 6 The Song of Life, foi lançado hoje. E aqui no Bulldog Nerd vamos fazer uma análise desse jogo, então fica ligado aí! O jogo Yakuza 6, ele é produzido e distribuído pela SEGA e ele promete fechar a história do Kazuma Kiryu, que tem uma legião de fãs aí, né, pela saga Yakuza. É, qual é que é a história desse Yakuza 6? A gente começa vendo que o Kazuma Kiryu passou 3 anos na prisão e quando ele sai da prisão, ele descobre que a filha adotiva dele, a Haruka, desapareceu. Então ele começa a investigar para ver se o desaparecimento dela tá relacionado de alguma forma à máfia japonesa, né? Então é aí que a gente começa a história já dentro da Yakuza. E aí toda a história japonesa envolvendo máfia, enfim, sempre é muito interessante, né? Tá, então vamos partir logo pra pancadaria aqui no Yakuza. Então vamos lá pro gameplay. Então vamos lá, pessoal. Vamos conferir aí o jogo Yakuza 6, The Song of Life. Vamos lá, pessoal! Esse jogo foi lançado hoje pela SEGA, né? É exclusivo pra Play 4. Então vamos conferir o game, vamos ver como é que tá aí. Vou colocar aqui pra mostrar as legendas, né? Como já dá pra ver aqui. Infelizmente o jogo não tá localizado para português brasileiro. Isso é uma pobreza, né? É, vamos combinar que é uma vergonha um jogo estilo Yakuza 6 ser lançado sem estar completamente localizado. Na verdade ele tá totalmente em inglês aqui, né? Então é um jogo que tem história, que tem bastante diálogo. É um pouquinho vergonhoso, né? Ele não tá em português, mas vamos lá, né? Sim, porque como é um jogo de história, as pessoas precisam acompanhar e nem todo mundo consegue acompanhar tudo em inglês, né? Então tá, vamos lá, novo jogo. Dá pra ver que os gráficos têm uma melhora com relação ao Yakuza anterior, né? A gente tá usando aqui um motor gráfico novo no Yakuza 6, que é o Dragon Engine. Olha a treta chegando aí. Bah, irritou o Kazuma Kiryu, hein? Não deveria ter feito isso, acho eu. Merecendo uma surra, né? Vamos combinar. Então vamos lá, né? Já começa a nossa... Ó, aqui é o capanga de Hiroshima, essa primeira treta, vamos lá. Ó, aqui eu bloqueio. Opa! Tu tá apoiando aí, dá uma surra nele! Segura o R1 e a gente trava aqui a mira no inimigo. Ó, o combo primeiro, rush combo. Vamos lá então. Beleza, foi o primeiro combo aqui. Ó, finishing blow, golpe de finalização. Aí, nosso golpe de finalização. Aventureiros do Bairro Proibido Feelings. Vamos lá, né? Aí o Raiden. Aí. O long kick time ali. Vamos lá, né? Aproveitar esse, essa onda aí, a maré boa de ataque. Opa, o que tá fazendo aí no chão? Opa! Olha onde ele tá indo! Opa! Aí vai apanhar, agora vai apanhar. Aprender a respeitar aqui. Opa, opa! Sambando na cara dele, ó, ó, ó o sambinha, ó o sambinha. Vem, rapaz, vamos apanhar aqui. Toma! Vagabanda! A filha dele, né? O homem que me criou já foi um membro da Yakuza. Vou ficar com o Kazuma Kiryu. Agora, todos os jogos japoneses, histórias e filmes lá são muito legais, não adianta. É. A cultura japonesa em si é muito legal, meu Deus. Tudo na polícia, fiquem calmos. Kiryu Kazuma. Kamurocho de no Boku Shun. Sobre a suspeita de assalto e destruição de propriedade privada, você está preso. É, por enquanto tá começando a história, né? Com um bom Yakuza, a história vai longe aqui. Tem bastante coisa pra fazer. Recém o início da jornada. Ele é mais do que o ex-líder. Kiryu é o dragão de Dojima, a lenda da Yakuza. Então aqui é uma maneira da gente também se ambientar com os personagens da saga da Yakuza. Ele aqui delirando um pouco na cama de hospital e sonhando com essas figuras importantes da vida dele. Legal. Caminho pra luz, né? É o que eles dizem. Ou não, ou é o contrário, não é. Não, não é pra caminho pra luz. Caminho pra luz é morte. Ó, cabelo cortado. Deve sair em 3 anos.
3 anos é muito tempo, né? おじさんと私がどんなに離れていても家族だって心に刻むことができたから。私は心の中で。ああ、女の子だ。ハルカは消えた。ああ、女の子だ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 
Olha o barulho. Opa, é aqui, ó. Esses biquinhos aí, tá louco. Olha aí. Só vim aqui dizer um oi. Vamos ver o que tá rolando aqui. Olha aí. Oi, sou Gonosa. E aí, velho? Capangas. É pra isso que a gente vê, né? Vamos lá, bater neles. Eu quero só dar porrada aqui. Né? Vem cá, é tu mesmo. É tu mesmo que tá no chão aí. Pancadaria rola aqui. Olha ali o tamanho do cone que ele pegou. Olha isso aí com esse cone. Que isso? Olha! Olha só! Pega um também, pega olha um também. Bate no do cone, sério. Isso aqui é pra aprender a usar o cone. Pega o cone pra bater neles, pega o grandão ali. Agora tu vai ver. Agora sim, mano. Agora tu vai ver. Toma! Olha aí, o outro até caiu. Que grosseria. Agora tu vai apanhar. Agora tu vai apanhar. Olha aí. Ó, oh, já deu. Aqui. Morreu. Vem cá, vem cá. Agora tu vai apanhar. Toma. E depois larga fora, porque acaba de ser a puta prisão, né? Ah, é verdade, é bom não brigar aqui. Ó, a velhinha chegou a dar um soco no ar ali, tava torcendo. Tá, a gente ganhou um XP aí, vamos melhorar as habilidades do Kiryu. Melhorar a saúde, ataque, defesa, esquiva ou medidor de calor. Ataque, né? A gente quer dar um level up aqui no ataque. Vamos curtir essa cara. E agora que o bicho vai pegar, ó. Olha que ligeirinho. Olha aí que tá tenso o negócio. Olha aí. E aqui o negócio. Agora vai, todo mundo vai apanhar agora. Agora vai, todo mundo vai apanhar. Aí, ó. Olha ali! Olha que apelão! Que apelão! Tamo mal, gente. Pega esse treco aí, ó. Aí, ó. Ai, eu quero ver. Põe. Poxa! Aí, ó. Todo mundo. Olha aí, jogaram o banco. Nossa, ah, se joga o banco, eu jogo também. Sei não jogo, não. Vem. Que tá de costas. Vai apanhar, porque tu é o último apanha mais. Pronto, surramos todo mundo. Bom, então vamos para as notas, né? A jogabilidade a gente gostou, é prazeroso jogar o jogo, os combates são interessantes, a gente fica envolvido, a mecânica dos combates e das lutas ela tá interessante. Em alguns momentos a gente acha que a movimentação poderia ser um pouquinho mais suave, e alguns combates também acabam sendo um pouco mais repetitivos, porque a gente tem uma sequência de botões iguais que a gente acaba apertando, mas também, quem é que não gosta de sair dando porrada na rua, né? No jogo! No jogo, claro. E acho que essa é uma característica dos jogos Yakuza também, né? Então ele segue mais ou menos um padrão, ele inova, mas ele segue mais ou menos um padrão, né? É, por isso a nossa nota pra jogabilidade é 4. Um dos grandes pontos aqui desse jogo é o enredo, né? Ele, assim, desenvolve super bem os personagens, ele desenvolve bem o Kazuma Kiryu, a filha adotiva, as crianças do orfanato, acho que ele consegue dar bastante emoção pras cenas, né? É, ele tem bastante diálogo logo desde o início, quem conhece a saga da Yakuza realmente é um jogo que tem bastante diálogo, e aqui a gente acaba tendo uma imersão maior na história, porque logo desde o início a gente vê a relação do Kazuma Kiryu com a Haruka, com as crianças ali do orfanato, então isso dá uma densidade maior e acaba gerando uma empatia entre o jogador e aqueles personagens, né? É, por isso, a nossa nota de enredo é 5.
Bom, uma das grandes decepções aqui do Yakuza 6 é a falta de localização em português brasileiro, né? O game ele foi lançado com dublagem em japonês e com legendas em inglês, né? Como a gente comentou, aqui é um jogo que tem bastante diálogo e que o enredo é uma das principais partes da experiência do jogador aqui. Então é uma falha grande da SEGA, pode ser uma decisão comercial, mas acaba afetando muito a experiência dos jogadores, principalmente de quem não tem o domínio da língua inglesa. Eu acho incompreensível. Eu acho assim que não tem cabimento, assim, chegar um jogo com essa complexidade de enredo sem ter legenda em português, eu acho um absurdo. É, um jogo com tanto diálogo assim é um pouco até inaceitável a SEGA ter lançado esse jogo sem localização. Por isso, a nossa nota para localização é 1. A trilha sonora desse jogo ela é muito boa, né? Muito boa. Ela consegue climatizar bem as lutas, os momentos de emoção, ela cumpre bem o papel, assim. Não tem nenhuma música super marcante e tudo mais, mas ela consegue cumprir bem o papel. É, eu gostei da trilha. É. Por isso, a nossa nota para trilha sonora é 4. Bom, como todo Yakuza, aqui a diversão fica garantida pelo número de horas de jogo, né? Aqui a gente tem horas e mais horas para quem quiser fazer todas as missões secundárias, todas aquelas quests paralelas, então a gente vai ter bastante tempo de jogo aqui. Isso aqui dá um bom ponto de diversão pro Yakuza 6. É, agora sim, para quem não tá muito acostumado com a saga Yakuza, acaba acho que ficando um pouco ansioso na espera pro momento de jogar, porque são muitas e muitas cenas de diálogo. Para quem curte a história, para quem já conhece um pouco, faz parte da diversão. Agora, pra quem não tá muito habituado, talvez segure o controle tremendo, assim, louco pra jogar, porque demora um pouco até a história engrenar um pouquinho nas batalhas, nas lutas, então... É, uma decisão do diretor de dar maior imersão, apresentando muitos diálogos, mas isso às vezes acaba travando um pouco aquele jogador que quer entrar logo pra batalha, quer lutar contra os capangas da máfia japonesa, então por isso a nossa nota pra diversão é 4. Os gráficos desse jogo estão ótimos, assim, as ruas de Tóquio bem coloridas, chamativas, os personagens bem vivos, né? É, aqui a gente tem que dar um destaque pro motor gráfico novo da série Yakuza, né? Aqui a gente tem o motor gráfico Dragon Engine, que tira um pouco aquele ar de ser um jogo da geração anterior de videogames, né? O Yakuza anterior, a gente tinha muito aquela impressão de ser um jogo que não era daquela geração de videogames, né? E aqui no Yakuza 6, a gente tendo um motor gráfico novo, tem maior realismo para cenas, e a gente tem aquela impressão de que é um jogo realmente atualizado agora, né? É por isso a nossa nota para gráficos é 4. Bom, e a nossa nota final, então, pro jogo Yakuza 6 The Song of Life é 4. Lembrando que as nossas notas seguem os nossos critérios de avaliação. Então, se tu concorda, não concorda, comenta aqui embaixo, te inscreve no canal pra ficar por dentro dos próximos vídeos. E até a próxima!